Olha, a iluminação da ponte que liga o Porto Dantas ao Marcos Freire, Nosso Senhor do Socorro, divisa. Socorro com Aracaju, tá um problema sério. Iluminação, ó, não existe mais. Iluminação ali só de farol de carro e vagalume. E os bandidos estão assim. Às vezes os ônibus não param, com medo, hein? Vai embora. Aí as pessoas têm que encarar a pé. E aconteceu isso com uma jovem. Vagabundo pediu o celular, ela resistiu, tomou uma facada na perna. Põe na perna. As cenas que nós vamos mostrar agora são da ponte que liga o Porto Dantas ao Marcos Freire e Nossa Senhora do Socorro. Veja só, escuridão total. E mais uma vítima por causa dessa escuridão. Uma jovem que vinha do Porto Dantas parou os ônibus, mas nenhum. Pararam para ela viajar. Ela resolveu vir andando. Em cima da ponte, foi atacada por um bandido que queria o celular. Ela resistiu. O bandido deu uma facada na perna e tomou o celular. Eu estou com o Cosme, que é o tio dessa garota. Como aconteceu, Cosme? Douglas, ela vinha da região do Porto Dantas, em direção à casa dela aqui no Novo Horizonte. Né, e vinha andando, né, quando dois meliantes, infelizmente, pediram o celular dela, ela fez gesto para não querer dar, e aí ele deu uma furadazinha na coxa, onde ela teve que realmente, sangrando, teve que dar o celular. Né? Ela parou os ônibus não quiseram parar, tem medo de parar? Douglas, a partir das 18 horas por diante, no último ponto que vem de Aracaju para o Marcos Freire, ali vizinho à ponte, eles ficam meio cabreiro quando vê muito jovem demais, né, para parar esse coletivo. Então, foi o que aconteceu. O ônibus não parou, infelizmente, ela teve que vir a pé com a coleguinha. A coleguinha conseguiu correr, ela não conseguiu correr porque um dos meliantes segurou ela, e aí ela foi, sim, furada na coxa. Foi pequeno, realmente, mas foi uma furada. E perdeu o seu celular, que é um dos bens que as pessoas de comunicação têm, né? Nós estamos entrevistando o Cosmo porque a garota é menor de idade. Mas é uma vítima e as providências têm que ser tomadas. Vocês veem novamente as imagens feitas pelo Cosmo ontem à noite na situação em que se encontra a ponte que liga Aracaju à Nossa Senhora do Socorro. Vale salientar que a sua sobrinha não foi a única vítima. Várias pessoas já foram assaltadas. Douglas e sociedade, eu quero dizer aos senhores que eu creio que não foi só ela não, até porque nós que vivemos um dia a dia aqui de Socorro e que faz a travessia Aracaju, Socorro, Socorro, Aracaju, e passa na maioria das vezes os ciclistas, né, que é o mais vulnerável, no caso, ou os pedestres, claro. O que é que acontece? A ponte está nas escuras. A ponte está nas escuras, está tudo escuro. E aí eu creio que o poder público tem que se manifestar e fazer algo por nós dessa sociedade socorrense. Até porque a gente paga uma taxa de energia que é absurda. E aí fica como? Pagando taxa de iluminação pública sem ter iluminação pública, isso não pode existir. Então, eu espero que o prefeito, entre ambos, Socorro e Aracaju, venha assim, qual deles que vai fazer por onde ter a iluminação novamente dessa ponte para não ficar do jeito que está. Alguma coisa tem que ser feita. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Cidade Alerta, Sergipe. Veja o que é vício de linguagem. O nome do... Eu falei Porto Dantas. É Porto da Anta, mas o vício da linguagem é Porto Dantas e as pessoas entendem. Porque o nome é Porto Danta. Da ANTA, tá? É, mas um detalhe, a ponte aí não está ligada à Prefeitura de Aracaju, nem de Nossa Senhora do Socorro. O problema é relacionado ao Estado. O problema da falta de iluminação é com o Estado.